Capista também. Capista. Perdoe. Tem que ter evento ímpar, cuja importância é difícil de se identificar. Companheiros, taxilos, disse que 52 anos, se parou muito mal na rua, e eu com 62, mas sim, fui criado no som de São Pedro da Aldeia, por isso, a região toda. Quantos camarões vejei, eu, meu pai, já pesquei aqui de feira, vi a ponta da minha unha, as praias de São Pedro pareciam Copacabana, Caramã, Fábio. As altas temporadas enchiam. Água líquida, nós víamos a nossa imagem. E o progresso feito, e o César que nos fala, acompanhou esse progresso, o garotinho de bermuda, brincando na beira da praia, jogando futebol, mergulhando na lagoa, pescando, que eu adoro pescar, e pesca de hoje. E aqueles camarões que eu achava, que encontrava, que eu pegava para um saco, ou jantar, de montão. Hoje eu vou pescar uma perondela, um velhinho. Desapareceram. O que eu vejo é uma ala saramba. Não se dá para ver um santinho além dos nossos olhos. A lagoa realmente teria muita força de expressão dizer que está morta, mas está dando seus últimos suspiros. A lagoa de Araruama, que tem o poder da natureza, poder incrível, de se auto-recuperar, porque eu já vi essa lagoa se auto-recuperando, de eventos em que perumbelas, caracicus, taías, botava a cabecinha para fora, respirava e morria por falta de oxigênio. Essa lagoa, o direito, tutela a liberdade, a igualdade, mas em primeiro lugar, tutela a nossa vida, a vida do ser humano. Essa lagoa é a nossa vida. Se essa lagoa morrer e está morrendo, será a nossa derrocada. Então eu peço às autoridades presentes para terminar, principalmente provados, que olhem com amor. Se vocês não foram um Júlio César que brincou de short na beira da praia, que pescou seu camarão com seus pais pescando aqui, pelo menos que o coração de vocês pertenham, sintam a necessidade da proteção desse patrimônio, que é o maior patrimônio que nós temos, e realmente está acabando. Obrigado.